Você vai morrer. Nossa, o cara tá muito forte, velho. O cara tá muito forte, velho. É agora, hein? Aquele cara vai tomar um couro, hein? What the fuck? O cara tá FK. Ah, meu amigo. Me desculpe, mas... time aqui não pode... Hã? Sumiu! What the fuck? Nada, o cara sumiu, velho. Mano, o que eu tô gritando aqui, velho? Eu acho que essa vizinha já tá ligando pro Samu já, velho. Pelo amor de Deus, velho. Tanto que eu tô derrando de rage aqui, velho. Não é normal, velho. Olha só. Tento fazer MLG. Consegui? Sério isso? Não. Aí não. Eu vou combar na flecha, velho. Do nada eu calo, velho. Eu fico mudo, tá ligado? Eu não sei gravar mais, velho. Eu não sei. Bom, mas eu sei uma coisa, velho. Que 1 mais 2 é 3. 3 mais 3 são 14. 14 é igual o quê? O combo que esse cara vai tomar, velho. Mano, tu vai tomar um combo agora, velho. Eu vou tirar teu couro aqui, velho. Eu vou tirar... What the fuck? Toma. Só eu tomo. Chupa, tá? Não sei o que, William. Mano. Liga pro hospício, vizinho. É isso aí. 1 mais 2 é 3, 3 mais 3 é 4. É isso aí, velho. Deu a louca na jabiraca. É isso aí, velho. Rodei a baiana agora. Rodei. Tô fudima. Mentira. Full iron. Tô full couro, pô. Não, mentira. Peitoral. GG. Peitoral de Dima. É, né? Tá bom. Mano, tu vai tomar um combo, velho. Vem, velho. Faz essa ponte logo, vai. Eu te espero aqui, velho. Uou. Mentira. Só vem, tá? É isso aí. 1 mais 2 é 3. E 3 mais 3 é quanto? O Ellison. Quem é o Ellison, velho? ITWKMCPE, velho. Uou. 16 money. Tô com 16 de money, velho. Esse server é muito bom. Eu não abandono mais esse server. É isso aí, velho. Server é ótimo.
Ah!